para diagnosticar uma dor articular, 4 critérios. Vamos comigo. Dor localizada próxima ao ouvido, modificada por função, mastigação ou parafunção, beleza? Confirmada na palpação articular de 1 kg. E a dor é uma dor familiar, é uma dor comum. Tendo esses 4 critérios, eu fechei o diagnóstico de uma dor articular. E essa dor articular, cientificamente, vestindo o jaleco da evidência científica, artralgia é o nome científico ou o nome mundialmente conhecido da dor articular. A partir do momento que você segue esse passo a passo de 4 critérios, esses 4 critérios vão te fazer ter um diagnóstico preciso e você vai ter segurança no diagnóstico.